sugar. Oh, honey, honey. Oi, meus amores lindos do meu coração. Tá começando mais um dia, já são 10h24. E eu tô colocando aqui o waffles, aqueles de congelados mesmo. Gente, eu não sei o que tá acontecendo com as minhas baterias. Eu boto pra carregar, descarrega. É muito complicado isso. Bom, o dia tá lindo, lindo. Eu vou mostrar pra vocês meu dia por inteiro. Eu tô me sentindo muito, muito, muito melhor em comparação de antes. Hoje é terça-feira, estou completando 13 semanas de acordo com a minha última menstruação. Mas, de acordo com a ultrassom, estou com 11 semanas hoje. E o que conta é da ultrassom, gente, porque eu tive ovulação tardia. A Giovana pediu por banana, então eu dei metade de uma banana pra ela. Ela vai pedir por mais. Deixa eu só pegar aqui o pratinho. Minha sogra fez bolo de blueberry. Os blueberries do mercado estão tudo em promoção, gente. Vou mostrar pra vocês a quantidade que tem aqui. Eu vou ficar de boca aberta. Fora que tem mais aqui embaixo, tem mais aqui, ó. Olha o tanto. Olha o tanto. Tudo em promoção. Até os brócolis. Ontem a gente fez sopa de... Eu não, né? Minha sogra e o Rick fizeram sopa de brócolis com arroz e... Ai, como que é o nome daquilo? Frango. Vou pegar essas frutinhas também. Ok, mamãe vai dar. Gente, não tem coisa melhor do que o waffle. Eu tava falando do que mesmo? Do bebezinho, né? Então, eu tive ovulação tardia, que foi o que o meu médico me explicou. Isso é muito comum, acontece com muita gente. Esses últimos dias, assim, que eu tava enjoada, que eu não tava me sentindo muito bem, tava sendo bem difícil, sabia? Em relação a gravar e tudo mais. Agora eu consigo gravar tranquila. Agora eu vou comer essa frutinha. A Gigi pediu metade da outra banana, então ela comeu uma banana inteira. Olha só que milagre. Porque geralmente ela deixa e come depois. Mas ela comeu. Agora eu vou dar essas frutinhas aqui, que é framboesa. Framboesa. Gigi, toma. Toma. Tem que segurar bem pra não cair. Come. Yummy. Mas deixa eu falar pra vocês os meus planos pra hoje. Rick e eu estamos pensando de dar uma saidinha, ir lá na casa dos nossos amigos. Aí eu vou mostrar pra vocês e aproveito e passo no mercado. Ai, deu dor de barriga. Aproveito e passo no mercado também, compro mais frutinhas. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Olha o que aconteceu, pra vocês terem uma noção de como a Gigi, ela entende sim o português também. Estava eu tomando banho, Gigi estava na cama com tablet, né? E ela tava assistindo, aí depois de um tempo ela chega lá no banheiro e fica falando, e faz assim com as duas mãozinhas, ó. Não dá pra entender muito bem o que ela tava falando. Aí eu falei, que foi? Aí ela ficou assim, ó. Aí eu falei, que foi, neném? Aí eu me toquei, eu falei, nossa, eu acho que ela apertou o botão de desligar. Porque tem como desligar, e você bloqueia de novo, aí depois tem que arrastar assim pro lado e ainda ela não consegue. E aí sabe o que eu falei? Eu falei assim, Gigi, vai lá na cama e pega pra mamãe, que a mamãe aperta o botãozinho pra continuar. Vai lá pegar pra mamãe. Ela ficou olhando pra mim, ela ficou pensando. Eu falei, vai lá no quarto, pega o iPad, a mamãe aperta o botãozinho e coloca pra você o desenho. Gente, ela saiu, eu achava que ela iria me ignorar. Ela saiu, aí depois de alguns minutinhos ela volta com o iPad na mão pra mim colocar. Ou seja, ela entende sim. E às vezes ela joga uma coisa no chão, eu falo, Gigi, não pode. Ela sabe que não pode. Eu falo, Gigi, dá pra mamãe, pega pra mamãe, pega. Ela vai lá e pega. Então ela entende. Muito, muito feliz que ela entende também em português. Apesar de falar poucas palavras em português, eu fico feliz de ela entender. Isso que importa. Você entender um idioma, gente, é muito importante. Mais do que falar, sabia? Porque você tá entendendo. Está entendendo. Porque falar depois você vira. Mas entender é importante, ela está entendendo. Falar, ela vai falar com o tempo. Mas vocês perguntam muito qual idioma que ela tá falando, ela fala mais palavras em inglês. Até agora, água, papa e teta. Em português. Só. E au-au, né? Au-au é uma palavra, mas... Aqui o cachorro faz buf, buf. Parece que a Gigi tá bêbada hoje, gente. Só cai. Olha aqui, eu acho que ela tropeçou ali. Tapete. O dia tá gostoso, tá ventando. Tá calor. Nossa, tá calor. Mas tá ventando. Tá abafado. Então hoje vai ser bom, hein? Passear um pouquinho. Eu vou ver se eu compro alguns sapatinhos pra Gigi, não sei. Tô só fazendo uma estimativa aqui. Nem sei se a loja vai estar aberta. Vem. Vem aqui dar a mão pra mamãe. Mas olha só. A gente fica brincando com aquele giz. Vou mostrar pra vocês o que a gente desenhou. Tanto de coisa. Isso foi a semana toda brincando. Desenhei uma menininha. Fiz o jogo da velha. Um elefante. Uma maçã. Um tubarão. Uma pequena árvore. Outra menininha. A lua. Tartaruga. Minha mão. O sol.
um cachorro, uma menininha. Não, aqui é uma menininha, eu ia falar um cachorro também, mas não é. É que isso daqui eu não sei o que que é. Não sei o que é isso. Ah, deve ser o cabelo dela. Mas aqui eu tentei desenhar um dinossauro, ó. Tá vendo um dinossauro? Aí aqui eu desenhei uma casinha. Todos os rabiscos foram a Gigi, tá? Os desenhos foram eu, óbvio, né? Coração, estrela, outra menininha. O Rick escreveu aqui. Miau, miau, Gigi. Gigi, start to cry. Acho que foi isso. Um sol, pássaros, corações. Tentei desenhar uma bola e fogos. Só isso. Mas a Gigi, ela fica atacando aqui, ó. O giz. Ah, não, tava no outro balde. Ela ficou tacando no balde cheio de água. Então vai perdendo, né? Vai gastando. Deixa eu abrir aqui a porta pra socks. Eu já vou trocar a roupa da Gigi, que a gente acabou de acordar praticamente, né? Só levantamos pra comer. E aí eu vou começar a me arrumar. Mas antes de me arrumar, acho que eu vou editar um vídeo pro canal. Ai, gente. Tem muita mosca aqui. O tempo tá tão bom. Deixa eu contar porque eu não andei mais na floresta. Porque a grama tá tão alta. Tá tão alta. Sabe aquela trilha que eu pego? Tá impossível, tá cheio de mosquito. Não dá pra se concentrar ali, não dá. Então eu tô esperando amenizar um pouco a quantidade de mosquito pra depois continuar andando ali todos os dias. Porque tá difícil agora. Nossa, tô esperando o Rick, gente. Me arrumei, tô vendo Rebelde. Não necessito mais de ti. Gigi tá aqui, tá muito quente. Tá muito quente. Cadê o Rick? Que demora! Já estamos prontas, né? Peguei tudo, carrinho de bebê, coloquei aqui o negócio, mudei, né? Porque tava no outro carro, peguei tudo. Snack pra ela. Agora nós estamos indo. Eu baixei um monte de música pra ouvir no carro. Forró, Ruge, Rebelde, um monte de música, um monte de música. Nós viemos aqui na Main Street, em Ashland, né? Aqui na nossa cidade. E o Rick tá ali numa... O que é aquilo? Clínica? Deixa eu mostrar pra vocês. O dia tá lindo, o céu também. O Rick veio pegar a máscara, porque pra poder entrar tem que ter máscara. Corre, corre, corre. Gente, tá muito quente. Hoje tá fazendo o quê? 89 graus. Eu acho que dá em torno de 30 graus no Brasil. Ou um pouquinho mais, eu não sei. 89 graus não é em Celsius, tá? No fundo dos meus olhos, pra dentro da memória te levei. Amor, você me tentou. Oh, Carla. Bom, chegamos no mercado. Nossa, gente, eu nem sabia onde era. Mó luta pra encontrar, porque o Rick ouve no não sei o que. E eu lá. Tá muito quente, tá muito abafado. You have 25 cents? Não, I have my wallet. Okay. We need card. 25 cents? Ai, o Rick precisa de 25 centavos. Mas eu tenho na minha... Looks like we have to pay for our cards again. É, tenho... Rápido. Calma, Ricky. Vou colocar minha sandália, que eu tô de sapatinho. Vou colocar minha sandália. É que eu amo esse sapato pra dirigir, gente. Pera aí, vocês não estão conseguindo me ver porque tá escuro, mas estão conseguindo me ouvir, então isso que importa. Eu gosto de dirigir com um sapatinho, daqueles sabe, sapato confortável. Ih, cadê? Eu tinha 25 centavos. Na verdade, eu tinha tantas moedas. Rick! I don't have. I just have coins, but don't have 25 cents. Senta aqui, menina. Vai, menina. A menina. Daniele, Shaqui. Gostou do vestido? Tá muito quente, né, Gigi? Tá muito quente. Sempre que a gente vem aqui nesse mercado, a gente compra cookies, porque vale muito a pena. E essas bolachinhas assim, ó, pra mim e pra Gigi, que a gente ama. Ela tem gosto de maisena, mas mais gostosa. Então aqui tem mais coisas, olha. Cone para sorvete tá saindo por R$1,89. Mas ainda prefiro esse, sabia? Gravando um pouco, porque nesse mercado aqui não pode gravar muito, né, gente? Até agora ninguém me parou. Tô gravando um pouquinho, mas uma vez já me pararam aqui. Então eu vou mostrar pra vocês as coisas quando já tiver compradinho, pagadinho, tá bom? Mas até agora eu comprei manga, pêssego, pipoca,
salgadinho e aquele cone pra sorvete, casquinha, né? Gente, Giovana tava vendo as coisas na prateleira e querendo, e gritando, apontando, querendo. Né, Gigi? Gigi, você queria tudo que tava vendo na prateleira? Queria? Você queria tudo? Amiga da mamãe. Estamos chegando, aí a gente vai virar ali na outra rua e vamos chegar na casa deles, né, dos nossos amigos. Ah, eu comprei pipoca, tava com vontade de comer pipoca. E hoje a gente ama pipoca. Mais ou menos que o que a gente comprou. Então, foram bolacha. Ai, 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 ai. Mamma. Muitas caixas, né, gente? Ó, vamos ver aí, é tudo bolachinha. Cereal, eu amo esse cereal de bolinha. Chocolate muito bom. Cookies. Macarrão gravatinha. Lencinho umedecido. Calma aí, neném. Tá um ventinho bom, não tá? Aí tem latas de feijão, de milho. Comprei 3 latinhas de creme de leite, 2 de leite condensado. Tá bem baratinho aqui nesse mercado, ó. E é da Nestlé também. E é muito difícil encontrar no Walmart da Nestlé. Sempre encontro da marquinha do Walmart, que também é muito boa. Pipoca. Comprei várias mangas e morango também, tá em promoção. Aqui sempre tá baratinho. E uvas. Aí também tá vindo ali o pêssego. A nectarina. Ah não, o pêssego. Bom, gente, cheguei aqui na casa dos nossos amigos. Gigizinha tá aqui, ó, mostrando o uau dela, o cachorrinho, né? Que ela sempre anda pra cima e pra baixo com esse cachorro. Os meninos estão aqui, ó, brincando. E o Rick tá lá fora, fazendo não sei o quê. Gente, Gigi tá ali. Pensei que ela fosse dormir porque eu dei a chupeta pra ela. Ela demonstrou que queria dormir, mas pelo jeito não. O que você tá fazendo? So where's he gonna go then if he sells it? No, he'll work there. Tá todo mundo chupando pirulito de caramelo com maçã verde, gente, que delícia. Parece que eu tô comendo maçã, sabe? Eu troquei a fralda da Gigi e a roupa dela também, porque ela tava de vestido. E aqui, como eles moram perto do lago, então o Lake Superior é bem gelado. E tá batendo um ventinho, uma brisa, sabe? Agora eu vou pegar Tylenol porque eu tô com dor de cabeça. E o Rick falou que tem aqui. Deixa eu ver, eu tô com muita dor de cabeça. Ai, tá quentinho aqui. Ah! Tem mesmo, vou pegar, peraí. A pior coisa que existe é ficar com dor de cabeça, não é mesmo? Então eu vou colocar essa roupa da Gigi aqui. Ai, de qualquer forma eu tenho que limpar esse carro. Tenho que lavar ele. De qualquer forma, o Rick falou que o grandão é o Tylenol. E o pequeno é o Ibuprofen, mas eu conheço o sabor porque o Tylenol, principalmente esse vermelhinho, é docinho. E o Ibuprofen eu não posso tomar, né? Vamos lá, eu tenho dificuldade pra engolir, então... Agora eu vou me sentir melhor. Vamos, Senhor Jesus Cristo. Vamos. Vamos que vamos. Que as crianças estão gritando meu nome. Daione, Daione. Então vamos que vamos, né, gente? Cabelo. A gente vai assistir filme ainda. Bom, gente, estamos indo pra casa. O Rick veio usar o banheiro. Eu dormi na casa deles, sabe assim? Eles estavam assistindo 2 filmes. Eu assisti metade do primeiro, mas eu acabei capotando. Gigi também. Aí agora já são 11h20. Aí eu liguei o ar que tá um pouquinho frio por causa do Lake, que é geladinho. Engraçado que lá em casa tava tão calor. Eu tava falando que tá abafado, mas lá perto da casa deles não tava... Tava calor, estava, mas por causa do Lake, a brisa trazia um ventinho bem gelado. Agora o Rick foi no banheiro, quando ele voltar ele vai descansar um pouco, que ele também tá cansado. Mas eu já descansei, eu falei pra ele, nossa, eu dormi tanto que eu acho que eu nem vou conseguir dormir à noite, sabe? Porque eu sou assim, gente, se eu dormir à tarde, eu não durmo à noite. Eu posso estar muito cansada, que nem na gestação, eu fico muito cansada, mas se eu durmo à tarde, eu não durmo à noite. Por mais que meu corpo tá cansado à noite, não dá pra dormir. Por isso que eu prefiro ficar cansado o dia todo, dormir bem pouquinho, pra dormir bem à noite com a Gigi. Então não dá. Eu sou assim, vocês também são. Se vocês são, comenta aqui se vocês conseguirem. Colocamos gasolina.
Então, gasolina ok. Agora vamos pra casa. Em nome de Jesus Cristo, com paz e segurança, né? E já tá esquentando demais. Então é isso, eu nem mostrei muita coisa pra vocês, porque assim, com criança, 4 menininhos, né? Então tem que ficar de olho, porque o pequenininho, ele fica puxando o cabelo da Gigi, o menorzinho, ele tem 2 aninhos, ele fica puxando o cabelo dela. Então tem que ficar atrás dela toda hora, observando ele, pra ver se ele não bate, senão lá, o Gigi berra. E dá pra entender também, né? O menino puxa o cabelo dela, o grandinho fica defendendo a Gigizinha, os 2 grandinhos, ele fica defendendo a Gigizinha. Então, sempre que ela ia brincar no escorregador, eles ficavam lá observando, e eu também, né? Porque eu sou aquela mãe coruja. Aqui eles chamam mãe helicóptero. Não sou tão mãe helicóptero não, mas eu sou bem coruja. Então, aonde minha cria vai, eu fico, ó, observando. Por isso que eu não filmei tanto pra vocês, mas a gente comeu uma comida deliciosa. Ele fez um arroz com ovo, com carne picadinho, com ervilha, com milho, com... o que mais? Vagem. Nossa, tava excelente o arroz, tava excelente. E aí ele fez linguiça assada na churrasqueira, né? O que mais? Tinha tipo macarrão, sabe aqueles macarrão fininhos chinês? Eu não sei se é chinês ou japonês. Com frango, pra você comer com tortillas. Comida mexicana. Tava bom, mas eu gostei mais do arroz. Aí eu bebi suco de manga. Não vejo a hora de amanhã comer manga. Acho que eu continuo, eu sei, eu acho que tá pequeno o vídeo. Eu continuo amanhã, se eu fazer alguma coisa eu mostro mais pra vocês, tá? Porque agora a gente só vai pra casa, é 1 hora e alguma coisa de casa até chegar em casa, então não tem muito o que mostrar hoje à noite, né, gente? Tirar a maquiagem. Não, cansa, né? Cansa. Então amanhã, como vai estar, eu tenho certeza que amanhã vai estar um dia lindo. Eu mostro mais pra vocês. Pega o seu ursinho, Gigi. Pega o seu ursinho. Fala oi pro canal. Fala oi. Oi. Foi quase, ó, saiu quase um oi. Oh. Manda beijo. Oi. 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 Tá saindo as palavras em português. Com fé tá indo. Oi, meu amor. Manda beijo. Ó, o Rick trouxe donuts. I should got milk and bananas. Bom dia, gente. Apareci. Agora nós vamos comer, né, Gigi? Cereal. Trouxe aqui um bowl com leite e cereal. Hoje aqui tá farta, gente, de fruta. Tem pêssego, tem manga, tem banana, tem uva, tem morango, tem laranja, tem tudo. Minha sogra acabou de fazer uma torta também. Tá, mamãe, vai dar. Deixa eu só misturar um pouquinho. Fala oi. Ontem você queria falar oi, lembra? Oi. Oi. Tá, mamãe, vai dar, peraí. Hoje eu vou limpar o carro, gente, que tá tão sujo. Eu fui pela uma estrada de terra que eu tenho costume de ir. E como é branco, sujou. E aqui, como a gente mora todo no interior, a minha amiga também, a Lilian, falou que no carro dela, no dia que ela tava dirigindo, tava cheio de bichinhos. Os bichinhos, eles caem, principalmente à noite, que o farol tá super no alto, no estourado. Aí os bichinhos vêm na direção da luz e o que acontece? Pá! Sei lá, se estraçalha no vidro do carro. Então tá tudo sujo, tem que lavar. Os 2 carros, o outro e o branco. Ai, gente, tô aqui fora, tá tão gostoso o tempo. Olha que delícia. Vou mostrar pra vocês o carro, como tá todo sujo aqui na frente. Dos lados nem tanto, mas eu vou limpar. Ó, isso aqui é tudo mosquinha. Sabe aqueles bichos que ficam voando, ó? Tá vendo aí? Tem mais. Tinha um aqui, ó. Ou era aqui? Ai, nem tá mais. Então aqui dos lados também, ó. Vou limpar isso daqui. Dá uma limpadinha mesmo. Ali, ó. Olha, tudo sujo, ó. Tá ventando muito. Não sei se hoje é um dia bom pra lavar. Mas tá calor. Tá ventando, tá calor. Então acho que eu vou ter que colocar o carro ali. Na grama. Ou aqui mesmo. Não, mas aqui a mangueira tá pra lá. Aí eu vou lavar o do Rick, o carro menor. Quer dizer, é nosso, né, gente? Não vou ficar falando do Rick, meu, porque é nosso. Por mais que ele seja ganhado, é dele também. É meu e dele, porque somos casados. Então tudo é nosso. Comendo a banana, aproveitando.
É o cavalo. Aí a vaca. What? Duck. Gente, Gia é muito esperta. Ela tava vendo a vaca ali, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Tem uma vaca ali e tem patos aqui. E um gato aqui. Olha os patos ali, tudo debaixo da sombra da árvore, né? Gostoso. Gente, olha que lindo que minha sogra tá cuidando. Ela colocou papelão por baixo. Ela sempre faz isso todo ano. Aí, quando chove, absorve, né? E o papelão começa a virar camada da terra. E aí aquelas gramas que só atrapalham e não faz nada. Só destrói as plantinhas. Não cresce. Mas olha que lindo. Aí ela fez tipo esse círculo aqui com pedras. Então tem várias pedras. É uma dica aí pra quem quer se livrar daquelas gramas que crescem e só danifica as plantinhas. Agora nós vamos lá ver os bezerrinhos, dar leite pra eles. Tem 1, 2, 3, 4 bonitinhos. Come on, Cappies. Come, Gigi, come. Vem. Come on, baby. Oh, vem. Ai, que coisa gostosa. Que coisa gostosa. Baby. Esse bebezinho. Gente, parece um cachorrinho, sabe? Quando quer algo. Tá mordendo. Brincou. Que coisa gostosa, gente. Olha que bonitinho. É muito fofo esse nenenzinho. Come here, baby. Come on, baby. See, big bottle. Yes, the Cappy has a big bottle. So thirsty. So hungry. The other one. Gigi, é o bebê, Gigi. It's a baby. Oh, it's drinking milk. Well, come on, don't be so silly. Don't be so silly. Oh my goodness. You're silly. Hungry. Oh my gosh. Do you see hungry baby? It's not horse, it's cow. Cow. Look at the cows. Yeah, baby cows. Baby cows. Right. Posting. Gente, a mãe desses bezerrinhos, elas são... Como que eu posso dizer? Elas rejeitaram os bebês, sabe? Nunca deram de mamar, se afastavam, eles ficavam sozinhos e desnutridos. Então, pra eles não morrerem de fome, a solução é dar esse leite. Mas é raramente que acontece, só aconteceu com esses dois. Tem um monte de bezerrinho pra lá no pasto. Mas só com esses dois que a mãe fez isso, sabe? Ela é agressiva, ela é uma vaca agressiva. Então ela fica separada das outras vacas. Ela é muito agressiva. I think this one's empty. Da última vez que a gente tinha um bezerro é porque a mãe do outro tinha, infelizmente, morrido. Oh. Oh. You want to pet the Cappy? Oops. He says, No, I'm shy. yeah, you want to baby. It's so little. Trying to find more to eat. Solta G. Ok. Nós viemos ver o cavalo que Gigi é apaixonada, ó, no cavalo. Gigi é apaixonada, gente. Where's
horses. So pretty. So pretty. Horse. Hey, say the horse. You like them, don't you? You like the horses. Oh, glad we have a wind or the flies would be really bad. Horse is so pretty. Oh, that's good. Oh, you got some bug bites here. You got bug bites though. It's so cute. Oh, They like you, right? I love it. Oh, that feels so good. Yeah. Be hatching soon. Gente, aquela patinha ali vai ter patinhos. You can go a little closer if you want to. I just don't want Bella to go. Oh, que bonitinha. Tá chocando os ovos. Yeah, she does. Que bonitinha. She's so quiet, mami. Esse patinho tá machucado porque a Gansa, a Ângela, machucou. Quase que mata. Minha sogra que teve que segurar. Separar, quer dizer. Hi, Mama. Hi, baby. It's a girl. Yeah, this is a girl. A nossa horta, ó. Porque ama ficar ali na horta, plantando. Cuidado, bebê. Vem cá, vem. She's not very Tadinha, young. She's kind gente. of old, but she's always been a really good Ó, o mom. ganso segurou na cabeça dela, sangrou muito. Agora tá melhorando, mas tava inchado. Stay here. You want to see her feet? Oh, duck feet. Duck feet. She's a good swimmer. Gente, tô dando pêssego pra Gigi. O Rick chegou em casa agora, vai comer também. E... toma mais. Mastiga bem, tá, neném? Pra não se entalar. Aqui tem uma torta que minha sogra fez de blueberry. Lembra que eu mostrei um monte de blueberry pra vocês? Aqui, ó. Um monte. What's Delícia. on Friday? Bebê cansado, cachorro cansado, gente. Olha só. Gente, a Gigi tá dormindo. Acabei de postar vídeo. Agora eu vou colocar água na... Vou mostrar pra vocês. Peraí. O Rick tá vindo, ó. Eu vou ligar aqui a torneira. Que eu preciso fazer, sabe o quê? Colocar água nos tanques da horta. Ventando muito, tá saindo as águas, eu vou encher. Já que é só pra planta mesmo, tá? Não é pra animais beber, não. Então vou encher esse aqui já tá cheio, esse e esse. Aí eu vou lavar o carro na grama mesmo, pra não fazer lama. Eu já tomei sopa com a Gigi, a gente tomou sopa no almoço. Tem uma panelona de sopa. Aí eu quero lavar logo esse carro, os dois, pelo menos os dois é minha meta. Da minha sogra, ela falou que se eu quiser lavar, eu lavo, mas não precisa. Encher esse. Engraçado que aqui não dá dengue. Que estranho, né? Nunca teve. Minha sogra falou que nunca teve caso de dengue aqui, nunca. E fica água, sempre fica água, que a gente mora em fazenda, então fica em água em balde. Não dá dengue. Por que será? Aqui tem, ó, a parsley. Ali tem abobrinha. Que isso, beterraba? Acho que é beterraba. Tem tudo aqui, gente. Tomate, pepino, berinjela, melancia. Ó. Acho que aqui é tomate. Tomate é o romã, não sei como fala. Roma. Tomate roma. Enchendo, ó.
Eu acho que eu vou lavar primeiro. Lavar não, acho que eu vou limpar primeiro, organizar dentro. Porque depois vai ficar com água, né, na grama. E aí é melhor primeiro dentro. Então eu vou dar uma organizadinha dentro, vou mostrando pra vocês rapidinho. E depois eu mostro como ficou o resultado final de dentro e de fora. Agora eu vou limpar aquele Honda ali, ó. Por dentro ele tá um caos. Primeiro eu vou começar por dentro. Aí depois eu limpo por fora. Gigi acordou, comeu um pedaço de torta. E aí depois comi pipoca, dei pra ela também. Ela tá ali. Agora eu vou mostrar pra vocês como tá a situação do carro. Olha ali, ó. Chão. Do outro lado. Aqui dentro, ó. Limpar, mas organizar mesmo. Não tem muita sujeira, é mais desorganização. Tá mais desorganizado. Gente, olha que delícia, vocês estão vendo? Cabelo aqui voando ao vento. Janelas estão abertas, mas tá com tela de proteção por causa de mosquito, né? Tava lá embaixo com a Gigi, tava assistindo. Agora eu vim aqui pra cima comer manga. Eu gosto de manga assim, ó. Quando tá verde, porque tá durinha, mas não tá verde de deixar a boca estranha, sabe? Tá verde adocicada. E olha como eu tô, ó. Fiquei o dia todo lá fora praticamente. Olha como eu tô, já peguei um bronze, né? Bom, são 7h49, mas tá de dia, tipo, solzão lá em cima, não tá do outro lado. Agora eu vou cortar aqui essa manga pra dar pra Gigizinha, que ela é apaixonada. Gente, eu na cozinha sozinha procurando a Gigi, cadê ela? Aqui, já sobe pra cadeirinha esperando. Mamãe vai dar, calma aí que a mamãe vai cortar, pera aí.
Aquela manga tava uma delícia. Por mais que ela aparentava estar verde, ela tava muito docinha. Tava mole, sabe? Mas tava doce e algumas partes durinha. Amo. Rick vai fazer uma fogueira. Gigi tá ali. Finzinho de tarde, o sol já se pôs. Vamos ver a fogueira. Senta aí na cadeira, menina. Ó. Cantinho da fogueira. A fogueira começou, a Juju tá comendo aqui a bolacha, ela nem vai esperar pra comer com marshmallow. Oi, Bela, desculpa, tá, Bela? E olha, levou um tempinho pra essa fogueira começar, agora nós vamos ficar aqui em família, nesse clima bonito, nessa paisagem maravilhosa, né, gente? Aqui é um paraíso, vamos admitir que é um paraíso sim. Olha o tanto de natureza, vacas ali, a gente escuta o som dos bois, dos passarinhos, dos mosquitos, ó. Passarinho, sapo. É uma orquestra dos bichos. Tá chegando ali, minha sogra. Ela foi pegar pêssego, uma caixa de pêssego, baratinho, sabe? Tá vindo da Georgia, eu acho que é Georgia, se eu não me engano, os pêssegos. E vale a pena comprar assim, sabe? Mas é isso. Ele tá vindo com uma tesoura. Ele vai cortar essas gramas assim, ó. Fica em volta da fogueira, porque não era pra ter, né? Mas cresceu. Haircut. Bom, gente, apareci, mas já é outro dia. Só vou finalizar o vídeo mesmo. Ontem à noite a gente ficou lá na fogueira e depois eu entrei, dei banho na Gigi, fiz ela dormir. E aí eu fiquei assistindo um pouco. Mas é isso o vídeo de hoje, então espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de avaliar com aquele joinha que você sabe que eu amo. Coloca aqui embaixo nos comentários o que você achou. Se você gostou, me acompanhe nas redes sociais, gente. Mas vai estar horrível. Principalmente no Instagram e nas outras que eu vou deixar linkadinho na descrição do vídeo também. Se você é novo, se inscreva no canal, ativa o sininho pra sempre receber as notificações. Beijo pra todo mundo, fique com Deus e tchau.